tá na outra sala conversando com o Chacal. Vamos aqui, meu filho. Pega aqui. Onde? Ah, já viu o cara, já viu o cara. Pera aí. Mata ele, Bata. Não é pra ver. Mata ele. O Bata tá de sniper. Matei. Nossa, só um tiro, cara. Um tiro já mirando pra quando o cara for pegar a arma dele. Fica já mirando. Tá com a tua blazer, Bata? Aham. Tá gravando? Tô. Ah, beleza. Filhão, tá, pega a arma aqui, filho. Tô indo, calma. Ah, não tem uma pistola? Ô, Paradiraz, eu nunca entro no celular aí, cara.